Edite aqui, então, TV. E a gente vai falar sobre... Consumo! Consumir é comprar, né? Também, mas eu acho que consumir é mais do que sempre comprar. Na minha escola, tem uma amiga minha que se chama ela de consumista. Que é quando uma pessoa compra muito mais do que ela precisa, né? Tem uma coisa que minha mãe sempre fala pra mim quando eu peço pra ela comprar alguma coisa nova. Aquela famosa frase, na volta a gente compra. Sempre que eu vejo um comercial com uma coisa muito legal, dá até vontade de ter e comprar. Eu sei do que você tá falando, Rafa. Também já senti isso. Mas sabia que é bem sobre isso que a gente vai falar no episódio de hoje? Tô curioso! Eu também! Por que será que aparecem tantos comerciais na hora que a gente tá assistindo TV ou vendo vídeo no celular? Isso faz a gente sempre querer coisas novas. E volta e meia, quando eu vejo, tô até cantando uma música de um comercial. Pois é, gruda mesmo na nossa cabeça, né? A música e a vontade de comprar. Nessa, a gente acaba comprando uma coisa que acho que às vezes a gente nem usa ou nem precisa. Eu acho que isso tudo tem a ver com uma coisa que escutei na escola uma vez. A cultura do consumo. A Gabi vai conversar com a Renata Tomás pra gente entender o que é isso. E a gente vai conhecer a Aurora, que cria seus próprios brinquedos. Depois, a Gabi ainda vai falar com o Laís Fontinelli, que vai contar como todo mundo precisa prestar atenção com essa quantidade toda de propaganda. Então bora que já começou o... Que tal TV? Gabi, sabe que quando eu compro uma coisa nova, eu até me sinto mais feliz. Mas depois, eu acabo até esquecendo. Eu tenho tantos brinquedos que às vezes, quando eu vou brincar, fica até meio perdido. Será que eu preciso de tantos brinquedos pra me divertir, Rafa? Meus pais até me falam que eu esqueço as coisas que eu tenho e peço pra eles. A Gabi pode ajudar a gente a descobrir por que a gente se sente assim, sabia? Explica o que é a cultura do consumo. De um jeito que a gente, que é criança, possa entender? Bom, vamos lá. A cultura do consumo é a cultura do sistema capitalista, que é o sistema econômico onde a gente vive. E como que ele funciona? No sistema capitalista, precisa sempre ter gente para vender, sempre ter ideias para vender e sempre ter gente para comprar. Então, o consumo sustenta o sistema capitalista. Então, a gente pode dizer que a cultura do consumo é essa mentalidade que sustenta um sistema capitalista. Por que comprar as coisas? Às vezes pode nos deixar feliz e às vezes pode até nos deixar triste. A publicidade, ela anuncia os produtos, ela faz esses anúncios e ela sempre passa pra gente uma ideia. Olha, isso vai deixar você mais bonito, isso vai deixar você mais magro. Então, essa alegria ou essa tristeza acontece quando a ideia muitas vezes não corresponde à sua expectativa ou quando corresponde. O que o consumo exagerado traz de ruim pra gente e pro planeta? Pra gente, pode ser, por exemplo, isso, ficam bastante endividadas ou, às vezes, elas ficam frustradas porque elas começam a consumir e, às vezes, aquilo não corresponde às expectativas que elas têm. E para o planeta, a gente pode dizer que é um acúmulo muito grande de lixo, principalmente de plástico, que a gente sabe que leva muito tempo para poder se decompor. Então, a gente não só prejudica o nosso meio ambiente, o que a gente vive, mas também o meio ambiente das próximas gerações. Pensando em quanta coisa que eu já devo ter usado desde que eu nasci. Roupa, fralda, brinquedo, caderno. Você já pensou nisso? Não, mas deve ter sido muito. Só de lembrar quantas coisas meus pais já compraram pra mim e tanta coisa que eu já ganhei. E se cada criança usar mais ou menos as mesmas coisas, será que os adultos têm que comprar tudo novo? Porque pensa só, tem criança que tem muita coisa e também tem criança que não tem quase nada. Será que a gente precisa mesmo de tudo que a gente tem e compra? Olha, Rafa, olha, Davi, super importante essa pergunta que vocês fizeram. Eu diria que é muito importante para vocês, crianças ou mesmo para os adultos, pensarem na consciência do consumo. O que, que é isso? É a gente justamente entender quem é que está motivando a gente, quem é que está estimulando a gente a fazer essa compra, a fazer esse consumo. Isso ajuda a gente a tomar a nossa decisão. Davi, será que já está na hora da gente ligar para a Aurora? Para a gente saber o que, que a Aurora e a família dela pensam sobre consumo? Vamos! A Aurora mora aqui, ó, em Salvador, na Bahia. Está bem.
Aurora conectando, conectando com Aurora conectando. Oi, Davi! Eu tô aqui com os meus pais que são super ligados nesse tema de consumo! Porque vocês não gostam de comprar muitas coisas pra gente e nem pra vocês? Olha, filha, a gente fica preocupado um pouco com essa questão do consumo, da gente ficar comprando coisas desnecessárias e a gente ficar acumulando coisas na nossa casa que não necessariamente a gente precisa. Por que vocês acham importante que eu faça meus próprios brinquedos com as coisas que eu já tenho? A cabeça, quando tá criando, ela fica mais inteligente, filha. Então, quando tu pega as coisas que não têm essa utilidade, transforma em brinquedos, em... na tua imaginação, em histórias, tu tá ficando mais inteligente, tu tá aprendendo coisas sozinha. Ótimo, mãe. E tá pensando outras funções pras coisas que a gente já tem. Como vocês me ensinaram a saber que se vale a pena comprar alguma coisa? Filha, a gente tem uma coisa que a gente faz há bastante tempo contigo, que é a lista de desejos. A gente fica pensando assim, eu quero alguma coisa... Então vamos colocar na lista de desejos. E a gente fazia isso desde antes de tu saber escrever. Então tu tinha que ficar lembrando da tua lista de desejos pra saber se realmente aquilo era alguma coisa que tu queria mesmo. Aqui em Salvador tem as feiras de troca, que a gente já foi em algumas. Então a gente leva brinquedo, roupa, e a gente... Aí tem vários esquemas. Um vale ficha, e aí tu gastas as fichas pegando coisas de outras pessoas. Outros, tu vai na barraquinha, né, na canga da pessoa e diz, olha, eu tenho isso e tal. E a gente vai trocando. Quero muito fazer meus próprios jogos. Pode ser bem divertido, além de ajudar o planeta. Mas pra isso tudo dar certo, a gente precisa ficar de olho quando deve comprar uma coisa nova ou não. É isso mesmo, gente. A gente precisa levar em consideração o que a gente tem. Às vezes a gente tá tão preocupado com o que a gente não tem que a gente não vê o que a gente tem. E como que a gente pode fazer um uso criativo daquilo que tá no nosso quarto, daquilo que tá na nossa casa, mas também o quanto que a gente pode fazer um uso compartilhado, fazendo um rodízio de brinquedos, fazendo um rodízio de jogos e experimentando, tendo outras experiências com aquilo que a gente gosta de fazer, com aquilo que a gente gosta de brincar. Existe uma propaganda feita pensando só nas crianças? Gabi, eu acho que hoje em dia todas as publicidades são feitas pensando nas crianças. Porque a gente sabe que vocês, crianças, influenciam em quase todas as compras da família. Nos processos de decisão da compra da família. E como é que ela é diferente das propagandas feitas para os adultos? Eu acho que na linguagem que ela usa. Por exemplo, quando tem um personagem infantil, um efeito especial, são mais... Existem muitos efeitos, muitos, né? Efeitos. Porque não é aquilo que a gente vê, tem tudo aquilo, não. Tem muitos defeitos, né? Mas quando colocam na televisão, é um efeito, porque quando a gente compra, não é nada do que a gente estava pensando que é. Exatamente. Então é uma linguagem que é para chamar a atenção de vocês. Esse tipo de publicidade pode fazer mal pra gente? Tem dois tipos de publicidade que fazem mal para as crianças. Uma é a publicidade enganosa, que é aquela que tem a ver com efeito especial, que quando você compra o produto não é tão bem assim quanto a publicidade contou. E tem a publicidade abusiva, que pode ser quando ela vende um produto que não é do universo infantil. E quem protege as crianças disso? Os adultos, né? Que são sempre aqueles... mais velhos e cuidadores. Nossos responsáveis. Exatamente. Mas tem o governo que tem que fazer valer uma lei que já existe. As empresas podem proteger vocês. As escolas. Então, assim, tem vários adultos que podem cuidar dessa questão. Deixa eu ver se eu já tô olhando pro consumo de um jeito diferente. Eu vi um vídeo na internet que mostra um novo brinquedo que ele lançou. E no vídeo diz que todo mundo tem que ter. Eu nem fiquei com vontade de ter aquele brinquedo. E eu sou todo mundo. Como é que eu me sinto? Ah, eu tenho que saber que eu não sou todo mundo, mas eu tô ajudando o meio ambiente, eu não tô gerando muito lixo. E eu tenho a consciência, não é?
É, e o mais importante é a gente saber que a gente não precisa ter coisas para ser feliz, para ser aceito, que existem outras maneiras, né? E o que a publicidade faz é com que a gente deseje consumir cada vez mais, se tornando consumista e aí gerando tudo isso que você disse com o planeta, né? É, aí vai acabar com o nosso planeta. É, e a gente tem que pensar antes de consumir, refletir. Eu preciso mesmo daquilo. Exatamente. Branco. Tenho uma amiga que todo dia vai pra escola com um tênis diferente. E ontem disse que precisa de um novo. E o que eu posso falar pra ela? Eu posso falar pra ela que ela não precisa ter mais um porque tá lançando, porque ela quer ser famosa, porque ela quer ser a popular. Ela pode doar pra um lugar que ajude as pessoas que não têm nada, não pode? E se ela continuar insistindo que ela precisa de um novo, ela faz isso. Então, doação, sem dúvida, é uma solução legal. Mas mais do que isso, ela tem que pensar se ela de fato precisa daquele sapato, como você falou. Laís, foi muito legal conversar com você. Eu aprendi ainda mais sobre o consumo e tenho certeza que agora eu vou prestar mais atenção do que eu já presto se eu preciso mesmo daquilo. Adorei conversar com você. Obrigada a você, Gabi. Rafa, tô aqui pensando em tanta coisa legal que tem e não uso mais. Vou falar pros meus pais pra gente doar pras outras crianças. Já sei! O que você acha da gente fazer uma feira de troca de brinquedos com os nossos amigos? Boa ideia, mas depois de tudo isso que a gente escutou hoje, percebi que tenho muito mais do que eu preciso. Todo mundo precisa ficar sempre ligado pra não comprar mais do que precisa. É verdade. Até o próximo Quintal TV! Thank you.